Olá, amigos, tudo bom? Aqui é o professor Jack Brandão e estamos aqui mais uma vez no canal Imagens em Foco. Bom, hoje, como vocês devem ter visto nas imagens no início desse vídeo, nós vamos querer falar sobre um ponto extremamente delicado das relações internacionais pelas quais estamos passando hoje. Há muitos anos, como você já deve saber, nós trabalhamos com a questão das imagens. E com a questão também, muitas vezes, da questão da guerra. Eu, particularmente, tracei ao longo da minha vida acadêmica alguns aspectos, alguns estudos, alguns trabalhos sobre essa questão da guerra. De modo especial, no meu mestrado, eu trabalhei com a questão da Guerra dos 30 Anos, que foi uma guerra no século XVII que devastou quase 2/3 daquilo que nós conhecemos hoje por Alemanha. Depois eu trabalhei também com a própria questão da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. Eu mesmo estou escrevendo um livro já faz alguns anos, eu preciso até encerrá-lo, sobre uma figura histórica chamada, que todos conhecem, Adolf Hitler. Quem me conhece sabe que já faz muitos anos que eu estou traçando o perfil psicológico dessa personagem e estou escrevendo há muitos anos isso. Muitas pessoas já me questionaram, falaram, ué, engraçado, atrás de você aí. Há muitos livros sobre Hitler, há muitos livros sobre nazismo. Sim, durante muitos anos eu estudei, eu estudo essa questão da própria guerra. Como a imagem influencia e leva os homens à guerra. E como os homens são levados à destruição por meio das imagens. Muitas pessoas, muitos poderes, muitas potências usam da imagem para benefício próprio. E as pessoas, quando estão inseridas dentro do seu tempo presente, elas não conseguem enxergar a totalidade do que está acontecendo a seu redor. Isso é um problema muito sério, porque isso aconteceu na Primeira Guerra Mundial de modo especial e na Segunda Guerra Mundial também. Na Primeira Guerra Mundial nós tivemos aquilo que é chamado de política das alianças, e isso foi fatal para a própria Europa. Como foi também, de uma forma de outra, na própria Segunda Guerra Mundial. O que nós estamos vendo hoje é algo parecido. Quando nós falamos na guerra da Ucrânia, de modo especial, nós estamos verificando que ao longo de alguns anos está sendo construída uma imagem, por exemplo, da Rússia, negativa a ponto de buscarem levar grande parte da opinião pública a uma rusofobia muito grande, russofobia muito grande. Não vamos entrar no mérito da questão se a Rússia está certa ou se a Rússia está errada. Isso não me interessa neste momento. O que me interessa saber é o seguinte: a partir do momento que um país, uma potência militar e uma potência nuclear como a Rússia ela se sentir invadida no seu território ou naquilo que ele considera como o seu espaço vital, olha, usando um termo que era usado, por exemplo, pelos nazistas, né, que não tem é bem diferente do que eles estão falando, mas o Lebensraum era uma ideia nazista em que buscava o seu espaço vital. Vamos pensar um pouco usando esse mesmo termo, mas de uma acepção um pouco diferente. A Rússia sempre buscou ter esse espaço, porque a Rússia foi um país que sofreu ao longo de sua história muitas invasões. Nós já vimos isso, já falamos isso sobre a questão da própria início da guerra da Ucrânia. Bom, o que nós temos de lembrar, primeiramente, é o seguinte: nós tínhamos na Segunda Guerra Mundial, no final da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos a efetivação de duas grandes superpotências. De um lado, os Estados Unidos, e de outro, a antiga União Soviética. Quando esses dois países montam os seus blocos, eles criam satélites que viviam viviam a seu redor. Então, os Estados Unidos criam na Europa Ocidental a OTAN, o Tratado Atlântico Norte, e a antiga União Soviética cria o Pacto de Varsóvia.
É importante nós lembrarmos isso. Então havia aquilo que nós chamamos de Guerra Fria. A Guerra Fria não era uma guerra de combate frente a frente, porque tanto os Estados Unidos quanto a antiga União Soviética possuíam armas extremamente letais que poderiam levar o mundo inteiro ao caos e à morte do planeta inteiro. Então, o que elas faziam? Elas usavam seus satélites para que lutassem entre si, buscando efetivar o que o seu alcance a outras nações que não fossem aquelas primeiras, as restritas ao Pacto de Varsóvia, por exemplo, no caso da antiga União Soviética, ou a OTAN em relação à Europa Ocidental em relação aos Estados Unidos. Bom, o que nós estamos vendo? Em 91, 1991, houve a queda do Muro de Berlim. A Rússia, não, a antiga União Soviética deixa de existir. E a União Soviética se transforma, ela se fragmenta em várias pequenas nações. Foi algo meio absurdo e meio esdrúxulo sob o ponto de vista geopolítico, se nós formos para pensar, mas a antiga Rússia, que era o maior estado da União Soviética, vamos dizer assim, era governado por um presidente extremamente fraco, extremamente incapaz, que foi o Yeltsin. Bom, vamos deixando isso para de lado. A Rússia entrou numa bancarrota, demorou alguns anos para que ela pudesse se reerguer e se tornar realmente ou efetivamente uma outra potência. Não nos moldes mais comunistas como era, mas no, nos moldes capitalistas. A OTAN, por sua vez, o que ela fez? Ela começou, e os Estados Unidos, começou a querer expandir o seu território original. Olhe no mapa como era. Então nós tínhamos um acesso, uma limitação de países e a OTAN começa a expandir. Quando a Rússia, na Rússia assume um presidente mais forte, o presidente fala: opa, vocês têm de parar, porque se vocês não pararem, a situação vai ficar difícil. Não esqueçam, a Rússia possuía e como possui um grande arsenal atômico, mesmo com o fim da antiga União Soviética. Aí entra a questão da Ucrânia. Os Estados Unidos fizeram, de uma forma ou de outra, um golpe de Estado na Ucrânia, nos moldes do golpe de Estado que foi feito no Brasil em 2016. Não esqueçam, a presidente Dilma Rousseff foi derrubada por meio de um golpe de Estado. Um golpe, entre aspas, com feições legais. Tal procedimento foi feito primeiramente na Ucrânia. E deu certo. Tiraram um presidente que era pró-russo e colocaram um presidente pró-Estados Unidos. Com esse presidente fantoche, pró-Estados Unidos ou pró-Ocidente, o que acontece? A Ucrânia começa a flertar com a OTAN. Por quê? Porque os Estados Unidos começaram a buscar isso para um único motivo: peitar, vamos dizer assim, a própria Rússia, que estava em ascensão. Isso é algo extremamente complicado para nós pararmos para pensar. Porque a Rússia havia dito: se vocês tentarem entrar no pacto, na OTAN, nós vamos invadir e nós não vamos permitir que isso aconteça. Não esqueçam, se bases militares americanas fossem inseridas no solo ucraniano, bastaria um míssil intercontinental. Em poucos minutos chegaria à capital da Rússia. É óbvio que a Rússia nunca permitiria isso. E deu no que deu. Milhares de pessoas foram mortas na Ucrânia de forma bestial, como qualquer guerra. Toda guerra é bestial. Toda guerra não presta. Toda guerra é desumana. Mas quem é culpado para a guerra? Aquele que alimenta a guerra. Quem é que alimenta a guerra? Aquele que patrocina a guerra. Aqueles que dizem que querem a paz, a democracia, mas na realidade o que eles querem é o enfrentamento. Eles querem manter
o seu status quo. Eles querem manter a sua autonomia, o seu poder, a sua hegemonia perante o mundo, que é o caso dos Estados Unidos. De um tempo para cá, nós não podemos esquecer, nós já falamos aqui também num outro vídeo, a China está se tornando a grande potência econômica do mundo. Já praticamente ultrapassou os Estados Unidos do ponto de vista econômico. E do ponto de vista militar, não vai demorar muito. Então o que acontece? Nós temos a China e nós temos a Rússia. Os Estados Unidos estão se sentindo acuados, não no sentido de você ir para cima, mas eles estão sentindo que vão perder sua hegemonia. Não esqueçam, a partir dos anos 70, 1970, depois da crise de 1973 do petróleo, o ouro deixa de ser o lastro que segurava as grandes nações e mostrava o seu poder econômico. O ouro deixa de ser o lastro econômico e passa a ser o dólar. Uma nação como os Estados Unidos, que tem o poder econômico em suas mãos, o poder de poder imprimir dinheiro a hora que quiser, é óbvio que é muito fácil você dominar o mundo da forma que você quiser. E a China, por seu lado, assim como a Rússia, buscaram minar isso. De que forma? Buscando um mundo mais plural. Por que eu sou obrigado a pagar em dólar se eu posso pagar em yuan ou se eu posso pagar em rublos, se eu posso pagar em real? E é exatamente isso uma das grandes questões cruciais para essa nova escalada dessa guerra que está acontecendo aí. Porque os Estados Unidos estão perdendo espaço. Hoje, o Irã, assim como a própria Arábia Saudita, vendem para a China em yuan, não vendem mais em dólar. A Rússia, evidentemente, não está mais vendendo o seu gás e seu petróleo em dólar. Porque todo o dinheiro que entrar em dólar para a Rússia, o Ocidente bloqueou. Então eles vão vender, estão vendendo em rublos. Se você não pagar em rublos, você não tem petróleo. Então acabou. Então o mundo está mudando. A situação geopolítica está mudando. E para piorar, nós tivemos o anúncio da Suécia e da Finlândia que querem entrar na OTAN também. Pessoal, a Finlândia possui aproximadamente ou mais de 1.300 quilômetros de fronteiras com a Rússia. É muita fronteira, é muito espaço. E a Rússia não vai deixar isso acontecer. Se por um lado a Finlândia está buscando se proteger, ela está, por outro lado, levantando a guarda para que o urso venha devorá-la. Porque a Rússia não vai deixar isso barato. Lembrem, como eu havia dito, na Ucrânia, se eu colocar uma base militar americana e lançar um míssil balístico qualquer, com uma ogiva nuclear, eu destruo rapidamente Moscou. Por isso que a Rússia não vai querer isso. A Rússia não vai querer isso. E o mesmo vai acontecer com a Finlândia. Vamos pensar um pouco de modo especial na Finlândia e na Suécia. A Suécia, eu falei para vocês que um dos meus grandes estudos em relação à guerra foi a Guerra dos 30 Anos. A Suécia, no século XVII, se torna uma grande potência militar e econômica, sob o reinado de Gustavo Adolfo. E o que acontece? Ele, ao entrar na Guerra dos 30 Anos, ele faz uma reviravolta na guerra. Ele, protestante, lutava contra o Sacro Império Romano Germânico. E, se não fosse o fato de o rei ter morrido em batalha, provavelmente a história europeia seria outra. Não com a Inglaterra
com uma grande potência econômica, mas provavelmente a Suécia. Neste período, a Suécia tinha o domínio da Finlândia. A Finlândia pertencia à Suécia, que foi cuja conquista havia se dado lá desde o século XII, mais ou menos. Então, do século XII até o século XVII, aproximadamente, século XI, século XII, aproximadamente 700 anos, a Finlândia pertenceu à Suécia. Ok? No século XIX, lá por volta de 1808, 1809, o que acontece? O Império Russo domina a Finlândia e faz com que a Finlândia se libertasse da Suécia. Neste momento é criado, a Finlândia se torna um Grã-Ducado, ligado de uma forma ou de outra à Rússia. Então, aquele que governava efetivamente a Finlândia era o imperador russo, o czar russo. Ok? Neste momento, o sueco deixa de ser a língua oficial, mesmo que não fosse falada, porque os suecos obrigavam as pessoas na Finlândia a falar sueco. Só que a grande maioria falava finlandês. Então, quando a Rússia domina a Finlândia nesse período, o finlandês passa a ser a língua oficial. É muito importante nós lembrarmos isso. A Finlândia passa a ter um exército regular, que não havia. Ok? Então é importante a gente pensar um pouquinho isso. Em 1917, ocorre o quê? A Revolução Russa, que foi a Revolução Comunista Bolchevique, em que os comunistas lutavam contra o império de Nicolau II, o czar Nicolau II. E o que acontece? Eles vencem. Então a Revolução Russa, ela é vencida em 1917. Cai então o regime czarista. A Finlândia aproveita este momento e faz o quê? Proclama sua independência da Rússia. É muito importante nós lembrarmos isso, exatamente logo depois do final da Revolução Russa. Nós entramos na Segunda Guerra Mundial, 1939. Há um pacto de não agressão entre os alemães e os russos. Nós já tratamos isso aqui no canal também. E o que acontece? Neste pacto, os russos e os alemães dividiram um butim, vamos chamar assim, não chega a ser um butim, porque não havia guerra efetivamente que ocorria entre eles, mas eles dividiram o foco das suas atenções. Uma parte ficou, de modo especial, a Polônia. Uma parte ficou para a Rússia e outra parte ficaria para a Alemanha. E a Finlândia ficaria sob o domínio russo. O que aconteceu? A Finlândia não aceitou ser dominada pela União Soviética. Então nós tivemos a chamada Guerra de Inverno. Nessa Guerra de Inverno, eles rechaçaram com que os soviéticos implantassem bases militares na Finlândia. Isso foi horrível, de modo especial, para os russos, para os soviéticos. Por quê? Porque a Finlândia acaba, de uma maneira ou de outra, ajudando a Alemanha nazista. Não só ajudando por evitar isso, mas efetivamente depois auxiliou os próprios nazistas. A guerra acaba e a Finlândia sempre permaneceu neutra, assim como a própria Suécia permaneceram neutras. E por causa disso nós tivemos uma relativa paz. No século XX, o que acontece? A Finlândia entra na União Europeia. Então, apesar de tudo, não havia animosidade entre russos e ocidentais. Agora está acontecendo algo terrível, que é exatamente isso.
Se por um lado a Finlândia, os governos da Finlândia, por meio das imagens que são propagadas em relação à guerra da Ucrânia, pedem para entrar na OTAN, para se protegerem, o que dirá se isso se efetivamente se ocorrer? Será que realmente a Rússia vai permitir isso? Será que a Rússia vai permitir que haja diversas bases militares americanas de modo especial ao lado de sua fronteira? Eu temo em dizer para vocês que aí efetivamente pode ocorrer uma Terceira Guerra Mundial. Reparem que todas as grandes potências europeias pedem para que eles entrem. Estamos esperando vocês, estamos esperando vocês, porque ninguém quer enfrentar a Rússia sozinho. E nós temos o Pacto de Não Agressão. Em que sentido? Se uma nação da União Europeia for atingida, atacada, todas elas vão se voltar contra esse país. Então, sob esse ponto de vista, a partir do momento que a Finlândia já está ligada à União Europeia, assim como a Suécia, eles não precisariam temer represálias da Rússia. Isso é importante nós pensarmos. A Rússia até então se manteve neutra em relação à Finlândia e à Suécia. Mas os Estados Unidos, sob Biden, querem porque querem que eles entrem também, sempre alimentando a fogueira. Em vez de apagar o fogo, eles jogam gasolina no fogo. Isso é muito preocupante, isso é muito perigoso, principalmente nos anos em que nós estamos vivendo. Aqui, eu não estou para dizer que sou a favor desta ou daquela nação. Não. Eu sou brasileira, apesar de tudo. E acima de tudo, e eu digo para vocês, infelizmente, nós vamos ver muita coisa triste. Se vocês acham que buscar a paz é semear a guerra, nós vamos ter de colher tempestade, porque é assim que acontece. Quem semeia a paz não fornece arma para o outro. Não vai por trás, por meio escusos, fornecer armas. Eu já vi vários jornalistas falando o seguinte: nossa, qual foi o erro da Rússia? E tentam elencar por que que o conflito está durando muito. Cara, o conflito está durando muito porque a OTAN está jogando armas e armas e armas para os ucranianos. A guerra poderia ter sido evitada se simplesmente a Ucrânia não fizesse nada. Não esqueçam, a Ucrânia estava numa ascensão econômica muito grande, numa ascensão boa, como o Brasil estava pré-golpe. Quando nós estávamos sob o Lula e a Dilma, o Brasil se tornou a sexta economia do mundo. Nós tínhamos uma economia pujante. Olhe como nós estamos hoje. Imagine a situação da Ucrânia, é a mesma. Não obstante tal situação, nós tivemos a guerra. Pronto, agora acabou. E agora querem expandir essa guerra para a própria Finlândia e para a própria Suécia. E como eles pertencem à UE, à União Europeia, isso vai trazer consequências catastróficas. É muito triste a gente pensar isso. Bom, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, apesar das notícias não serem lá grandes coisas, mas eu acho muito importante que todos nós saibamos isso e que nós possamos realmente enxergar o todo, não somente partes do todo, que nós possamos ler as imagens em sua totalidade para que nós próprios possamos, individualmente, construir aquilo que se chama de verdade. Porque a verdade é uma construção individual. Porque cada um tem a sua. Não se deixe enganar por aqueles que dizem isso, aquilo, aquilo outro. É muito importante que nós saibamos ler todas as imagens e de todas as maneiras. Infelizmente, o que nós estamos vendo hoje é algo muito parecido com aquilo que aconteceu no pré-Segunda Guerra Mundial.
Só que as consequências hoje são muito mais terríveis do que aquilo. Tá bom? Peço para que vocês deem o like neste vídeo. Inscreva-se no canal, não custa nada, pessoal. Tá aqui embaixo. Olhem aí, ó. Tem uma coisinha vermelha. É só clicar. É de graça, não custa nada e nos ajuda muito a prosseguir nesse trabalho. Bom, eu sou o professor Jack Brandão e estou aqui mais uma vez para estar com vocês e passar essas informações. Valeu para vocês. Tchau!